dinâmica dos museus. E eu gostaria de vos perguntar se me podem ajudar. Cultura, o clima, esplêndido, Caxias, como sabe. E se não sabe, fica sabendo. É quase na Costa do Sol. O que mais posso desejar? Ele está preso e escreve isto. Uma pessoa muito irónica, não acham? Se calhar vamos entrando, se calhar é melhor não ser aqui. Podem entrar por essa porta e esperar por mim, por favor. Muito obrigada. Encontrei as minhas avós. Reencontrei-me com as minhas avós. Na verdade, elas ainda não abalaram nem da minha vida, nem da minha lembrança. Mas elas guardam histórias do desconforto, da solidão. Acho que deve ser dada a oportunidade de outras formas performativas também entrarem nos espaços, ocuparem esses espaços, e que as pessoas, quer por verem na programação e propositadamente vão lá descobrir qualquer coisa das marionetas, ou por simplesmente serem surpreendidas, porque afinal aquilo não é uma fantochada, é uma marioneta e eu estou a gostar da história. Portanto, é uma forma também de as levar a conhecer um bocadinho mais. Portanto, apesar de haver alguns encontros mais formais, mais estabelecidos, é importante também mostrar às pessoas, não só as marionetas, portanto as marionetas no nosso caso, aquilo que nos dá gozo, mas outras ramificações, como estavas a dizer, do próprio teatro. Era qualquer coisa em articulação com o teatro, que ia ser o teatro, até com a Daniela, que também é do teatro da SMUP, e o Manuel Bilro. Então foi esse o convite, sabia que tinha a ver com a arquitetura da casa a propósito da Noite dos Museus, tinha a ver com Lopes Graça, com Giacometti, que são personagens importantes da música portuguesa e da música popular portuguesa, e tem a ver com a casa. E peguei nisso, peguei em marchas de Lopes Graça, marchas, danças e canções, que é o nome do livro de onde ele retirou as canções, e harmonizei-as para o nosso quarteto para apresentar. E visto que e são peças que encaixam bem, porque a nossa função aqui é congregar as pessoas antes das peças e libertá-las depois do fim das duas performances de teatro que correm a casa. Eu acho mesmo muito bom também haver música, teatro aqui nesta casa, e também acho que é importante para trazer novo público aqui, não é? E pronto, acho que é uma troca muito boa também para nós, que não estamos habituados se calhar a este público. Por isso, acho que é muito bom. Eu acho que quando me propuseram falar da amizade dos dois, eu também pensei muito na relação mesmo que há entre as pessoas. E na verdade, ao fazer uma peça, nós também estamos a criar uma relação com quem nos está a ver. E não sei, acho que pode fazer parte da peça sentirmos também essa oportunidade de criar uma relação. Então acho que foi uma boa oportunidade para falar destas duas pessoas, falar da relação que eles tiveram, que foi muito importante para Portugal, não é? Para os dias de hoje, e para além disso pode ser muito importante para cada pessoa, se calhar surge mesmo daqui alguma amizade, não sabemos, não é? E no fundo estivemos a preparar estas duas noites, o dia 18 de maio e o dia 19, no fundo são os momentos em que de certa forma nos concentramos um pouco mais na presença do museu na comunidade e portanto procuramos fazer sempre algum programa um pouco diferenciado daquilo que fazemos habitualmente ao longo do ano, para atrair e para motivar a vinda das pessoas ao museu.
e no fundo e aquilo que se passa, por exemplo, hoje, que é refletir um bocadinho sobre a ligação do museu com os seus públicos e de que forma até pode interagir mais com eles e atraí-los ao tema do museu e às personalidades que estão aqui no caso do Museu da Música Portuguesa, que foram até as figuras tutelares do museu e que são fundadoras de todo o programa desta instituição, que é o Fernando Lopes Graça e o Michel Giacometti. Foi bem escolhido, é um programa que de certa forma vem inovar aquilo que já temos feito e gostámos de trabalhar com a SMUP, porque isto foi construído para esta noite, portanto foi também, não é hoje, temos vindo há mais de 3 meses, estamos a trabalhar nisto e acho que o resultado é bastante positivo.